Há milhões de anos, o terrível Sled tentou roubar as gemas mais poderosas do universo. Tragam minhas energemas. Mas um alienígena chamado Guardião as confiou aos dinossauros. Vocês precisam manter as energemas a salvo. Já, Sled. É uma bomba! Ele foi explodido para longe no espaço. Agora as energemas foram encontradas e Sled retornou para lutar contra um novo time de heróis. Dino Charger! Eles são os Power Rangers Dino Charge. 65 milhões de anos e você não conseguiu pegar nenhuma energema? Nenhumazinha? Que horror! O Guardião deu elas para dinossauros protegerem! Guardião? Aquele alienzinho que explodiu minha nave? Você também não acabou com ele? Você é tão inútil quanto o lixo espacial, Kirin! Quietos todos vocês! É uma ordem! Fale embaixo ou não vou comer essa noite! Acha que pode fugir de mim? Olá, Skeeter. Você quer escapar, é? Não, eu só tô... Me traga uma energema! Eu pessoalmente te transporto pra galáxia que quiser. É claro, Mestre Sled! Dino Charge! Museu de Dinossauros de Ember Beach. A Hora dos Tolos. Maybe I just can't say maybe. Cuidado! Bom dia! Olha só! Quem tá toda na estica? É um alívio enorme finalmente vir pro museu sem parecer com... aquilo. Olha só que ótimo! Eu consegui um emprego aqui na lanchonete. Tá atrasada, Shelby. Ai, por favor, Chase. Isso é um laboratório limpo, não uma garagem. Por que o Tyler tá tendo que trabalhar na lanchonete? Somos Rangers agora, sabe? Ocupado, salvando o mundo? Algumas vezes você tá ocupada salvando o mundo e outras vezes tá ocupada virando hambúrgueres. Hoje são hambúrgueres. Eu disfarce de vocês. Daí ninguém vai saber que são Rangers. Alguém disse hambúrguer? Koda, por acaso você dorme naquela caverna? Sim, é minha casa. O Koda encontrou a energema azul há 100 mil anos, durante o Pleistoceno. Então, quer dizer que o Koda é... Um homem das cavernas? Que demais! Sério, ele tem mais de 100 mil anos. Isso é impossível. Quando ele se uniu à energema, parou de envelhecer. Nenhum de vocês vai envelhecer estando unido a ela. Eu vou ter 18 pra sempre? Esse trabalho tem ótimos benefícios. E eu sempre vou ser esse gatão. Então também tem o lado negativo. Minha lança muito boa pra caçar tigres dente de sabre. Você desenha nas paredes? É. Petroglifos. É uma forma de escrita pré-histórica. Sim, eu escrevo minha história aqui. Esse aqui. Quem é ele? Esse é Fury. Muito mal. Ele luta pra roubar energema. É, eu sei, ele tentou roubar a minha também. Gente, olha isso aqui. Esse é ele? Isso.
É o que estava atrás do seu pai. Isso não é bom. Diversos objetos estão entrando na atmosfera da Terra. Sledge? Vamos descobrir. Vamos. Por aqui! Ah, olha só! São os Rangers! E você é o quê? Um pirulito gigante? É um prazer conhecer vocês também. Mentira! Permitam-me apresentar o mais magnífico caçador de recompensas intergaláctico do universo! O primeiro, o único, o meu futuro marido, Sledge! Isso é uma piada, não é? Vocês são os Rangers que destruíram o meu monstro! Power Rangers! Mas é... Fury, lá em cima! Ouviram isso? Ei! O monstro do diário do meu pai! Como eu ia dizendo, vocês são os insetos que roubaram minhas energemas! Guardião, finalmente! As energemas não pertencem a ninguém, muito menos a você! Meu velho amigo, você achou que explodir minha nave iria me parar? Você errou! Eu esperei no vazio do espaço durante milhões de anos até um cometa passar. Me agarrei nele com a minha eletro-rente e vim com ele até a Terra. E valeu a pena, porque finalmente eu vou destruir você. Então, finalmente terei as minhas energemas. Os Rangers possuem o poder das energemas e a força dos antigos dinossauros. Se você tentar tomá-las, é você quem será destruído. Cadê ele? Relaxa. A gente cuida disso, eu acho. Acho que eles vão chorar de medo. Pode vir, Sam. Dino Charge! Tyler. Tyler. Tudo bem? Tyler. Pronto! Prontos! Ai, isso! Você destruiu eles. Isso! Você destruiu eles! É melhor olhar de novo! Vamos acabar com ele! Ai, isso não é divertido! Um, dois, três! O mestre do tiro arrasa de novo! Eu vou acabar com você! Eu quero ver você tentar! Isso, nenhum problema para a força de Homem das Cavernas! A força do Homem das Cavernas não é nada contra mim! Vamos ver o que você acha do poder do Triceratops! Toma um pouco disso aqui! E para você também! E você sai daqui! Nunca ouviu falar em desodorante? O único cheiro que eu sinto é da sua derrota! Tô ficando velho demais pra isso! Não! O último aviso, Rangers! Entregue as energemas em uma hora! Ou eu explodo esse planeta em pedacinhos! Em uma hora! Uma hora? Quanto tempo é? Não muito. Como a gente para ele? Nós realmente precisamos de um plano para acabar com todos eles. Tem alguma coisa errada. Eu vou atrás dele. Tyler, eu sei que você quer saber sobre o seu pai, mas... Não é sobre meu pai. O Fury estava fazendo um sinal para ele. Eu tenho um palpite. Esquece seu palpite. Somos um time agora. Temos que trabalhar juntos ou não teremos chance. Não precisamos estar sempre juntos para trabalhar juntos. Não se preocupe, eu encontro vocês na base. Espera, deixa ele ir.
Só vamos ter que resolver essa sem ele. Seus tolos! Espera um instante. Que fedor é esse? Parece cheiro de humano. Fury! Vamos, temos que ir. Mestre Sledge, o plano está funcionando? Parece que os Rangers morderam a isca e vou levar o Scrapper direto para a base deles. Assim que ele me revelar a localização, destruiremos o lugar e finalmente as energemas serão minhas! Eles vão destruir a base. E todos que estiverem lá. Kendall, Chase! Alô? Eu tenho que avisá-los. Vamos, gente, rápido! Isso! Museu de Dinossauros. Ah, isso! Deve ser a entrada para a base secreta. O Sledge vai me libertar. Chase! Tarde demais, Ranger Vermelho. Já sei onde é. Não vejo a hora de levar a informação pro Sledge. Não se eu puder evitar. Eu espero que essa velharia consiga chegar até a nave. Você vai pagar por isso! Phoenix, venham! Peguem ele! Dino Charger, pronto! Energizar! Acham que podem vencer? Não mesmo! T-Rex Charger, ativar! Dino sabe! Corte do poder! Sua vez! Vou te transformar em poeira! Acho que não, bafo de lixeira! Ha! Com a ajuda do Guardião, eu melhorei os seus Dino Chargers usando o transmissor. Agora vocês poderão acessar uma armadura altamente poderosa, chamada Dino Aço. Será que o Dino Aço é forte o suficiente para enfrentar o Sledge? Talvez, se o Tyler estivesse com a gente. DNA alienígena detectado no quadrante noroeste. E o Tyler também tá lá. Vamos! Energizar! Morfador Dino, modo detonador! Surpresa! Não, isso dói! Devia ter ficado com seus amigos! Você estragou tudo! Eu tô só começando! Você é forte! Mais forte que você, o que não é difícil! Eu tava indo pra nave! Você vai se arrepender de ter entrado no meu caminho, Ranger! Diga adeus! Diga adeus, Ranger Vermelho! Tyler! Você tá bem? Tô. Eu acho que tô. Tá lutando sozinho, você podia ser destruído. Por isso não deve seguir palpites. Você tem razão. Mas eu também tenho. O Sledge não ia nos dar uma hora.
Aquele monstro dele seguiu vocês até a base. E agora tava indo contar pro Sledge onde é, pra eles roubarem as energemas. Esse era o verdadeiro plano. Se você não tivesse seguido o Fury... Sledge estaria agora na nossa base, destruindo tudo e todo mundo. Vocês estragaram minhas peças! Eu muito confuso. Palpite é bom ou é ruim? Nesse momento, é ótimo. Vamos acabar com eles. Juntos. Juntos. Com uma ajudinha da Kendall, ela ativou um novo modo armadura pra gente. Venha! Vamos sair logo daqui! Eu ainda tenho que contar pro Sledge onde a base deles fica! Não vai contando com isso! É hora de morfar! Tira o Charger! Prontos! Energizar! Ha! Me dê o poder! Power Rangers! Dino Charge! Beleza, pessoal. Vamos checar o novo modo armadura. T-Rex Charger, ativar! Dino Aço! Ativar a armadura! Agora vocês vão ver! Phoenix! Cresçam! Chase, usa o seu novo paracortador. Sem problema, parceiro. Para, cortador! Detonar! Deixa eu testar minha nova Raptor Gun! É tudo que pode fazer! Não é nem metade, abridor de lápis! Toma essa! Raptor Corte! Vamos ver o que acham da minha arma nova! Terceira broca! Caçando! Entrega o escudo! Vamos ver se você é forte mesmo! Homem das cavernas! Joga! Aí, galera, uma ajudinha não cai mal não, hein? Hora de ver o que meu Zod pode fazer. Dino Charger, pronto! Convocar Tricera Zod! Tricera Charger, ativar! Olha que linda! Minha vez de brincar! T-Rex Esmagador! Essa coisa machuca! Esse T-Rex esmagador tem uma bela mordida! Tem que ser mais rápido! É isso aí! Isso é demais! Então, esse é o seu Tricera Zod! É! Ela é sensacional! Olha o que ela pode fazer! Vai, Tricera! Bom trabalho, pessoal! Nós acabar com isso, Tyler! Nossos poderes mais fortes, juntos. Combiná-los? Ah, ótima ideia, Koda! Stego Charger, ativar! Morfador Dino, modo detonador! Eu fui tocado! Maneiro! O quê? Os Rangers destruíram o Scrapper! Não, destruíram não. Magna Raio! Fogo. Eu vou amassar todos vocês! Ele grande, igual mamute! Vamos cuidar disso! Dino Charger, pronto! Convocar T-Rex Zord! T-Rex Charger, ativar! Bela entrada, Rexy! Esse pedaço de lixo pré-histórico não tem chance contra mim! Vamos ver! Pula, Rexy! Mandou bem! Koda, chame seu Stegozord. Acho que existe um meio de combinar os Zords. Isso é ótimo, Kendall! Nós mais fortes juntos! Dino Charger, pronto! Convocar Stegozord! Stego Charger, ativar! Isso não é nada bom! Uou! Nossos Zords são demais! Tyler, os três Zords vão combinar? Esse é o plano!
Megazord, Dino Charge, formação Tristego! Tristego Charger, ativar! Tristera Charger, ativar! T-Rex Charger, ativar! Combinar Zord! Estego Zord, combinar! Tristera Zord, combinar! Megazord Dino Charge! Pronto! Megazord Dino Charge! Ah, impressionante! Olha isso! Incrível! Nós estamos dentro do Megazord! Modo de batalha ativar! Vamos nessa! Eu vou esmagar você! Pode levar isso pra fora! Vocês nunca vão me derrotar! Toma isso! Isso acaba agora, Scrapper! O quê? Você é lixo! Estão prontos? Sempre pronto! Vamos nessa! T-Rex Sword, ataque final! Me dê o poder! Você é mandado pro lixão! Monstro extinto! Cuidado! Oh, calma! Ainda bem que eu vi. Valeu. Ai. Escuta, eu queria pedir desculpa. Eu errei ao pensar que você abandonaria o time. Eu sinto muito também. Eu não deveria simplesmente ter ido sozinho. A verdade é que trabalhamos melhor juntos. Isso não tá certo. A gente salvou o mundo essa manhã. E tá servindo lanche durante a tarde. Você tá louca? Isso é demais. Olhem o que eu aprendi. Não olha pra mim. Coda! Que nojo! Foi mal.